Eu vim para cá em 2013, em outubro. Daí já comecei a trabalhar, grávida mesmo. Trabalhei até o último dia da nenê. Eu trabalhei na cozinha 1 ano e 2 meses. Daí só ganhei nenê e comecei a trabalhar de novo. Nem era condenada, nem sabia se ia ser condenada. Só que minhas remissão entrou até agora só 9 meses. O resto das minhas remissões estão sumindo. Não sei o que está indo. Na hora dessa, eu acho. Nós lá na direita não ganhamos remissão e não ganha dinheiro. Dona Marília, a senhora tem o meu CPF? Eu peguei fechado. O patrão pegou semi-aberto e eu peguei fechado. Por quê? Porque eu não posso contar nada. Eu tenho que ficar tudo ali, ó. Como eu fosse, posso achar. Mas deixa assim. Eu prefiro eu levar tudo que tem que levar e saber que vou chegar lá. Minha família tá viva lá. Que meus filhos vão estar vivos lá. É. Tá sendo fácil. Quanto tempo tu tá aqui? Eu peguei tráfico e associação. 6 e 8 de tráfico e 4 de associação. Aí fechou 10 e 8. Eu já tô 1 ano e 6. Só que eu não sei quanto tempo tem que puxar, ainda que não veio minha carta guia. Cada 5 anos tu puxa 2? Ainda 4 anos. 4 anos e pouco. E tu pegou quanto tempo de condena? 30 anos. Eu peguei 1 ano e 8, tô apavorada. 1 ano e 8? 1 ano e 8. Sim. Eu, se tivesse pegado 10 e 8, eu já tava em casa há muito tempo. Quando que tu ganhou neném aqui? 6 meses. Eu não ganhei neném. Não ganhou neném aqui? Ganho. Tu ganhou uma menininha. Eu ganhei, né? A menina aqui. Que idade tá tua menininha? 4 anos agora. 4 anos. E tu tem um netinho, netinha? Um neto. Neto? Se eu soubesse, tinha só todos meus filhos lá em cima. E eu tô quase 5 anos aqui. A social psicóloga sempre... Ai, eles vão te ajudar, nós vamos te ajudar. Vão tirar as crianças, vão fazer isso, vão fazer aquilo. Até agora, não dá mais, não tem. Eu tava parando de tomar remédio, tentando me controlar. Eu voltei a tomar remédio tudo de novo. Eu cheguei na psicóloga e disse, oh, não tô mais aguentando. Eu só vou fazer uma besteira comigo. Está demais, não tem mais condição. Eu trabalho aqui, eu estudo de noite para ver se sai mais rápido. Mas parece que os anos não... E tô pagando um homicídio que nem é meu. Nem é meu. Mas o importante é que eles estão vivos lá. Que eu vou poder chegar na rua, abraçar eles quando sair. Esse homicídio, eu vou pagar, tô terminando de pagar, mas eles vão estar vivos lá, meus filhos vão estar lá, ó, firme e forte comigo. Thank you.
Arthur, não. Dá um abraço pra mim. Dá um abraço. Ah, ele tá com vergonha. Pronto. Deixa eu levar a mãe. Vamos, mãe, vamos embora agora. Ah, não é meu. Ah, tá. Vamos pra casa, mãe, deu agora. Não deu, não. Não é meu. Não é meu. Deixa eu levar ela agora? Não é meu, não. Não, não é meu. Não, não é meu. Oi, eu vou junto. Onde é que quer ir junto? Eu vou, não vai embora, mas tá brincando. Tá. É o que mesmo que daqui é uma graça, né? Ela chorou igual a mãe. Sim. Deu. Ô, Miramar. Fala. Vai lá, eu aprendi muito lá dentro de botar primeiro a família em primeiro lugar, a família da gente. E eles sofrem muito, a gente lá e eles aqui fora. Hoje que eu tô aqui, eu vejo a quantia que eles sofreram, o que eles passaram, eles abam tudo. E agora que a gente tá conseguindo construir tudo de novo, o que tinha desabado. Tô conseguindo, graças a Deus, conseguir construir tudo de novo. A gente começa do zero, mas não é difícil agora. A gente estando junto, acho que não tem, é pedrinha por pedrinha, né, que a gente vai voltando, conseguindo. Tem o meu serviço, que eu botei o serviço para trabalhar ali. É pouco, mas dá para sustentar meus filhos. Daí eu, e o amor deles, eu acho que eu tô completa. Maravilhosa, meu Deus do céu. Não tem coisa melhor. Tá rodeado com os filhos, com os meus. Sabendo que eles estavam precisando tanto de mim, agora eu tô aqui. Não tem explicação. Tão bom que é, tão maravilhoso. Eu ia deitar na cama e todos lá, todos eles. Não existe. Eu acho que coisa melhor do mundo. É uma mãe que tá perto dos filhos. Não tira a casquinha. Vai lá pegar teu calçado. Vai. Vai lá, pega o teu calçado, né? Bota nos pés. Olha ali, ó, oh.